Olá a todos, essa é a segunda aula da nossa sétima semana do curso de redes neurais e nessa aula nós vamos estudar sobre as redes recorrentes com memória de longo prazo. Especificamente, nós vamos primeiro entender o que é a questão do desaparecimento e explosão do gradiente, na sequência, nós vamos estudar dois modelos bastante clássicos nessa área de memória de longo prazo. Que são as unidades GRU e unidades LSTM, e por fim, nós vamos fechar com algumas possíveis extensões desses modelos para cenários mais amplos. Bom, quando a gente pensa em uma unidade tradicional, uma rede RNN, como nós vimos na aula passada, nós podemos abstrair ela com essa sequência, com essa figura que está apresentada aqui do nosso lado esquerdo. Ou seja, eu tenho uma entrada que depende do estado dessa própria rede no tempo anterior, a entrada fornecida naquele instante do tempo, e ela vai gerar para a gente uma saída naquele instante do tempo uma saída a com base na entrada no, no estado anterior e na entrada fornecida essa saída a por sua vez pode alimentar as próximas camadas espaciais da rede e chegar até uma saída qualquer representando para gente um valor escalar ou uma classe algum tipo de solução para um dado problema como que a gente calcula esse a aqui ele vai ser a função de ativação no nosso caso tangente hiperbólica é, que vai receber como argumento os pesos dessa rede que recompõe tantos pesos associados à realimentação quanto os pesos associados à entrada externa, vezes esse vetor concatenado do estado anterior com o valor externo fornecido para a rede no instante T, mais o sinal de bias. Então a gente tem um modelo bastante simples, e esse modelo pode ser utilizado para tentar redes recorrentes, como nós já vimos na aula anterior. Qual que é o problema uh, de, da, da utilização desses modelos? Principalmente no caso recorrente. É, nós temos que o problema do desaparecimento ou explosão do gradiente ele é bastante comum. Ele pode ser observado, inclusive, nas redes alimentadas adiante. Conforme a gente vai acrescentando mais camadas nas, nas redes, é, esse problema passa a ser observado com uma certa frequência. Porém, no caso das redes recorrentes, ele é muito mais complicado. Ele, ele é, vai ter uma propensão muito maior a, a encontrar esse problema do desaparecimento ou da explosão. O que que vai ser o desaparecimento do gradiente? Basicamente, a gente começa com um gradiente relativamente alto, maior. A gente precisa desse gradiente para atualizar os pesos. É, camada a camada ou a retropropagação ao longo do tempo vai fazendo com que esse gradiente vá vai, vai diminuindo até chegar um momento que ele é ínfimo e ele acaba não conseguindo mais ser útil para a atualização dos pesos da rede. Então, nesse caso, nós temos o chamado desaparecimento do gradiente. Por outro lado, na explosão, é o processo oposto. A gente começa com um valor moderado lá na saída e esse valor vai sendo ampliado, amplificado. Ao longo das, da, das camadas, ao longo da retropropagação, tanto temporal quanto espacial. Então, pode gerar um gradiente muito grande que vai acarretar uma saturação da sinapse e a gente não consegue treinar as redes também. É recordando, né? como que a gente calcula o gradiente? Um gradiente do neurônio J, então, vai ser a derivada da função ativação desse próprio neurônio, vezes aquele somatório ponderado dos gradientes é, dos neurônios os quais esse neurônio J alimenta, lembrando que pode ser o próprio neurônio J no instante posterior, multiplicado pelos seus respectivos pesos. Então esse neurônio K, ele pode ser um K numa camada espacialmente, numa hierarquia posterior, ou a própria camada do neurônio J no instante posterior. Vamos pensar o seguinte, se eu pensar que esse neurônio, o gradiente desse neurônio J, no tempo t menos 1, como ele alimentou o próprio neurônio J no tempo t, ele vai depender do somatório desse j no tempo t, desse é, delta j no tempo t, esse delta j no tempo t, por sua vez, vai depender do delta j t mais 1, que vai depender do t mais 2, que vai depender do t mais 3. Então, se a sequência for longa, eu vou ter uma longa sequência de multiplicação desses gradientes, como ilustrado nessa equação aqui. Simplificada, é claro. Eu tenho a derivada da força de ativação no tempo 1, derivada no tempo 2, derivada no tempo 3 e assim por diante. O que, que acontece se esse valor aqui, eles forem menores do que 1? Então, eu vou ter um valor menor que 1 multiplicado por um valor menor que 1, um valor 0,9, por exemplo, elevado a, a t, onde t é o número de passos. Esse valor tende a re, ser reduzido a zero. É, por outro lado, se esse valor da, da derivada for superior a 1, o que, que pode acontecer? Se eu multiplicar 1.1 vezes 1.1 vezes 1.1, ou seja, 1.1 elevado a t, esse número pode extrapolar também, se tornar um número muito grande. E para complicar ainda mais, não só a derivada, como o próprio peso da rede, por se tratar do mesmo peso. Ou seja, o peso JJ ele é um peso que vai sendo replicado camada a camada no tempo, é o mesmo peso. Então, se esse peso ele assume o um valor menor do que 1, essa multiplicação também vai envolver a multiplicação de pesos é, inferiores a 1 elevado a n. Então, eu vou ter uma potência de 0.9, por exemplo, 0.8 elevado a n, isso tende a, a um peso muito próximo de zero. É, então, com isso, com esse peso muito próximo de zero, a gente vai calcular um gradiente muito próximo de zero, então, o um desaparecimento do gradiente. E se o peso for grande, um peso maior que 1, a gente tem o oposto, que é o... o a explosão do gradiente. Então, sempre que a gente tem a, a saída da função de ativação, a saída da derivada, é inferior a 1, a gente tem que a, o gradiente vai convergir para zero. Caso contrário, se ele for maior que 1, ele tende a, a explodir. Então, tentando, com o objetivo de resolver esse problema, essa limitação, principalmente quando, é, para, para o tratamento de sequências longas, a, o modelo LSTM foi proposto lá em 1997. E a LSTM, ela permite que o sinal, tanto na fase de propagação, ele seja preservado, quanto na fase de retropagação, ele também seja preservado. Qual que é a ideia? Se a gente pensar naquela unidade tradicional, utilizando tangente hiperbólica, é, toda vez que eu tenho um sinal A no tempo T menos 1, eu passo a, a, esse sinal pela, pela rede, ela gera um sinal A de T. Não, ela não consegue preservar partes daquele sinal anterior, ela processa todo o sinal e gera um novo sinal. A LSTM não, ela vai permitir, a gente vai ter portas, gates que vão ser responsáveis por indicar ó, esse, essa informação passa direto essa informação precisa ser processada então com isso a gente consegue pegar um por exemplo aquela questão da combinação do sujeito com o verbo é, aquela palavra que indica o sujeito ela pode ser preservada ao longo de diversas iterações, até chegar no verbo e naquele momento que cheguei no verbo eu faço a concordância e gero o verbo de acordo com a concordância necessária tá bom então com isso a gente consegue resolver é, em partes, o problema da, da explosão e do desaparecimento do gradiente. Esse modelo foi proposto pelo CEP pelo Jurgen em 97, e posteriormente ele foi ampliado pelo Félix, que era um aluno de doutorado do Jurgen, é, basicamente foi a inclusão de uma porta adicional. Então, tinha um modelo com duas portas, o Félix, ele incluiu uma, uma, uma terceira porta, que é a porta de esquecimento. Bom, a unidade LSTM, a célula LSTM, a gente vai ver que ela é bem mais complexa do que uma simples célula é baseada na tangente hiperbólica e ela é composta por três gates, três portas: uma porta de entrada, uma porta de saída e uma porta de esquecimento. Essa porta de entrada, também chamada de porta de atualização, ela vai falar o seguinte: quanto do sinal candidato gerado que vai ser incorporado ao sinal é, atual armazenado naquele instante, naquela célula, naquele instante do tempo. Então, de acordo com esse, essa porta, ela vai permitir que o sinal candidato. Incorpore ou não aquele sinal existente previamente. Ah, o gate de saída vai falar o seguinte, o sinal gerado final, quanto desse sinal interno da célula que vai passar para o lado externo da célula, ou seja, que pode ser propagado para as próximas camadas, ou seja, o que vai ser o sinal visível dessa célula. E o gate de esquecimento é quanto daquele sinal que eu tinha, sinal interno, no instante anterior, que vai ser preservado ao longo do, da, de cada uma das iterações. Tá? Então a célula é capaz de recordar sinais arbitrários a partir da configuração desses gates, basicamente fazendo o controle do fluxo de informações. Então a gente consegue controlar o que, que vai ser preservado camada a camada ao longo do tempo e o que, que pode ser modificado ao longo do tempo, camada a camada. E teoricamente, sinais podem ser mantidos por longos períodos. Então, se eu tiver uma sequência de 100 passos, por exemplo, eu posso conseguir manter um dado sinal lá do passo 1 até o passo 100, até o passo 1000. Teoricamente isso é possível. Na prática depende muito do processamento, do volume de dados disponíveis e assim sucessivamente. Bom, como eu falei, ele é uma célula um pouco mais complicada, bem mais complicada. Então nós temos diversos, diversos pedaços, diversas partes nessa célula. Primeiro, ela é composta por dois sinais de memória. O que a gente chama de C aqui, que é uma memória interna da própria célula, seria a memória o que a célula está armazenando o estado naquele instante do tempo. E a gente também tem um valor de A. Esse valor de alho também pertence à própria célula, à própria, ao próprio neurônio. Só que é o valor que o neurônio vai disponibilizar para outras camadas, para outros neurônios da rede. Esse sinal C ele é um sinal interno. Ele basicamente define para a gente o estado da célula. Já o sinal A é aquilo que a célula consegue propagar, consegue passar para uma próxima camada. É aquilo que é visível externamente à célula. Vamos lá, passo a passo, como que isso funciona. Né? Esse sinal C no tempo T é o que a gente chama de sinal candidato. Esse sinal candidato ele vai depender, como nós vimos aqui na figura aqui atrás, ele depende do a e do x, passando por uma tangente hiperbólica que vai gerar o nosso sinal candidato. Então tangente hiperbólica, a matriz de peso daquela, de, de, dessa camada multiplicada pelo vetor correspondente ao sinal externo da rede no tempo anterior e o próprio sinal obtido é, como entrada da rede. As portas, elas também recebem como entrada o sinal, o estado externo da rede no tempo anterior e o próprio sinal, a entrada fornecida naquele instante do tempo, para todos os gates. O sinal é, o sinal interno da rede no tempo T, de fato, aquilo que vai ser computado, é o seguinte, ele vai depender do gate U, que é o nosso gate de update, quanto que eu estou é, é, permitindo que esse sinal candidato gerado aqui em cima pode ser incorporado Nesse sinal C. De T. Vamos pensar que isso aqui é um vetor binário, é um, é um gate binário, não é, ele pode, ser, ele pode assumir valores contínuos, mas vamos supor que ele é um sinal binário só para questão de explicação. Se esse valor para uma dada posição do vetor for igual a zero, significa que o sinal C de T vai receber zero vezes alguma coisa, ou seja, vai receber zero do sinal candidato. Se ele for um, significa que ele vai receber 100% daquele sinal candidato gerado. Já essa segunda parte aqui é o nosso gate de forget, ou seja, se ele for zero, significa que eu estou é, desprezando todo o sinal que eu tinha no instante anterior, o sinal interno do instante anterior. Se ele for igual a 1, quer dizer que eu estou preservando 100% do sinal interno que eu tinha no instante anterior. Valores intermediários vão definir quanto que eu estou utilizando do sinal candidato, c, de, c til, e quanto que eu estou utilizando do sinal anterior, c elevado a t menos 1. E por fim. A, a saída externa da rede, ou seja, aquilo que a rede está apresentando para as próximas camadas, para os próximos neurônios, vai ser o sinal T gerado, controlado pelo nosso gate de output, nosso gate de saída. Então, da mesma forma, se ele for zero, eu não estou permitindo que aquele sinal C de T naquela posição passe. Lembra que isso aqui são vetores, tá? Então, pode ser que uma posição seja zero, uma posição seja 0.2, significa que eu estou passando 20% do valor. Uma posição que tem o um valor de 1, significa que eu estou passando 100% daquele valor gerado e assim sucessivamente. Vamos fazer uma ilustração gráfica de como que esse processo acontece. Primeiro, geração do sinal candidato. A gente tem a função tangente hiperbólica, os pesos associados a esse pedaço do neurônio, o vetor de entrada, que é representado pelo estado externo anterior e o padrão apresentado para a rede no tempo t, mais o sinal de baixo Então, com isso, a gente consegue gerar o sinal candidato, que é o C-Til de t. Na sequência, a gente vai calcular... A saída, ou seja, os valores dos gates de forget. É o que, que a gente vai permitir que seja aproveitado do sinal anterior, interno, e o que, que a gente não vai permitir que seja aproveitado. Da mesma forma, a gente tem um conjunto de pesos associados a esse gate, multiplicados pelos vetores que representam o estado externo anterior e o padrão apresentado, mais o bias desse próprio gate. Então a gente já gerou o sinal candidato e o sinal desse gate de forget. Na sequência, a gente vai gerar o gate de update. Mesma coisa, mesma configuração. A gente tem uma outra, um outro conjunto de pesos equivalentes multiplicado pelo mesmo vetor representado por A e por X, mais o bias. Então, a gente tem esse novo sinal gate de U aqui. Com esses, com esses gates calculados, a gente consegue calcular o um novo sinal de T. A gente tem o um sinal de T menos 1. A gente quer calcular o sinal de T. Como que vai ser essa composição? Como eu já comentei, a gente primeiro vai verificar quanto do sinal anterior que vai ser preservado de acordo com o gate de forget, que é o que está aqui, e quanto do sinal gerado, o sinal candidato gerado, que vai ser incorporado no novo sinal. Então, com isso, com essa combinação, a gente consegue é, definir o um novo sinal, o um novo estado interno do neurônio. Então, esse neurônio já vai ser é, propagado para o próximo, pro próximo tempo. Só que quanto desse sinal que passa para o meio externo? Então, para isso, a gente vai ter o gate de output, que também tem o seu próprio conjunto de parâmetros de peso, o vetor que também depende de A em T-1, e de x de t mais o bias e com base nesses dois valores então o sinal interno gerado e a nossa porta de output o nosso gate de output a gente gera um novo sinal a de t ou seja é uma é uma, uma célula uma rede bem mais complexa do que uma unidade simples como nós vimos no perceptron ou na própria rede rnn aqui nós temos um segundo modelo que também utiliza memória de longo prazo chamada de GRU, de Gated recurrent unit Proposta pelo Show em 2014. e ela, pode, ela é bem mais recente, né? mas ela pode ser vista como a simplificação da rede LSTM. Então tinha uma rede mais complexa, com vários gates, o Show propôs uma versão mais simplificada. Na verdade ele propôs duas versões. Então o que, que a gente observa claramente aqui? Eu não tenho mais aquele sinal C e o sinal A. Eu tenho apenas um sinal interno da rede. Esse sinal interno é o próprio sinal que a rede vai armazenar internamente como o sinal que ela propaga para as próximas camadas. E a gente vai ter. Num primeiro momento, na versão simplificada, apenas um gate de update. Então aqui estão as equações do modelo. A gente gera o sinal candidato da mesma forma que nós fazíamos na LSTM. A diferença é que lá o candidato é um sinal C til de T. Aqui a gente está gerando o próprio A til de T, que depende dos parâmetros da rede, das entradas estado no tempo anterior e da entrada fornecida do conjunto de dados, a entrada externa, mais o bias. O gate de update também é a mesma coisa, é uma função de ativação. É, do tipo sigmoide logística o conjunto de pesos o vetor concatenando o estado anterior e o padrão externo fornecido mais o bias e o sinal gerado no tempo t ele vai ser o quê? o esse gate de update vai definir quanto do sinal candidato que vai incorporar vai ser incorporado ao sinal no tempo t e da mesma forma que o gate ele é utilizado para verificar quanto que incorpora do sinal candidato um menos o valor do gate eu vou utilizar para definir quanto que eu aproveito do sinal anterior, do tempo anterior. Então, fazendo uma combinação, a gente vai mesclar o sinal candidato com o sinal anterior. Quando o gate for zero, significa que eu estou aproveitando 100% do sinal anterior. Eu não estou fazendo nenhum tipo de atualização. Se o gate for um, quer dizer que eu não estou aproveitando nada do sinal anterior e estou utilizando 100% do sinal candidato gerado. A segunda versão do modelo GRU, chamada de GRU completa, a única diferença é que a gente acrescenta um novo gate aqui. É, definido como sendo gate de relevância. Ou seja, eu tenho mais um conjunto de pesos que vai definir para mim a importância do sinal no tempo anterior para a geração do sinal candidato. Então, de novo, se esse gate for zero, eu estou desprezando aquele ponto daquele vetor A de T-1. Se esse valor for 1, eu estou utilizando 100% daquele valor. Então, qual que é a diferença aqui? Eu tenho um conjunto de parâmetros a mais que podem ser ajustados para configurar o modelo. Fazendo um paralelo aqui entre GRU e LSTM. Primeiro, a GRU ela tem um ou dois gates. o gate update, o gate de relevância, ou apenas o gate update. Então, com base nisso, ela pode ter dois ou três conjuntos de matrizes. Matriz de pesos. Eu tenho uma matriz associada à tangente hiperbólica, do sinal candidato, uma matriz associada a cada gate. Se eu tiver dois gates, eu vou ter três matrizes. É um gate, duas matrizes. E a gente tem apenas um sinal interno. Então, fazendo um paralelo entre as duas, os dois modelos, o GRU com a LSTM, o que, que nós temos? A GRU ela tem um ou dois gates, se a gente está utilizando a versão simplificada ou completa, como consequência, dois ou três é, vetores matrizes de peso e apenas um sinal interno. Já a rede LSTM ela vai ter três gates, quatro matrizes de peso, uma associada a cada gate e uma associado à geração do sinal candidato, e dois sinais internos. Aquele sinal A que representa a interface externa da rede, ou seja, aquilo que ela passa para as próximas camadas, e o sinal C, que é aquele sinal interno que fica preso dentro do próprio neurônio. Por possuir mais parâmetros, como é uma rede que tem mais, tem quatro matrizes de peso e não três ou duas, ela certamente tem mais flexibilidade. Então, ela é uma rede mais complexa e que consegue se ajustar melhor os dados. Porém, na prática, para problemas é, semelhantes, a gente tem que os resultados são bastante compatíveis. Claro que a LSTM ela tem uma capacidade de aprendizado é, que vai além da GRU, tá bom? mas... Em aplicações práticas, elas são bastante é, utilizadas de maneira intercambiável. Bom, aqui nós vimos redes, então, com uma camada apenas de recorrência, mas nós podemos concatenar espacialmente diversas camadas recorrentes. É, então, nós podemos ter uma estrutura semelhante a essa que tá aqui, onde nós temos aqui a rede, a, o, o desenrolar da rede no tempo, tempo 1, um, tempo 2, tempo 3, tempo 4, e cada camada aqui na horizontal, nós temos uma camada espacial. Primeira camada é, recorrente... Segunda camada LSTM, por exemplo, terceira camada LSTM e assim sucessivamente. Na prática, a gente não utiliza mais de três camadas é, espacialmente, camadas recorrentes concatenadas espacialmente, porque o número de parâmetros acaba ficando muito grande e é difícil treinar essas redes. O, o processo, na verdade, acaba ficando bastante complexo e demanda um volume muito grande de dados para que a gente consiga ajustar todos os parâmetros do modelo. E sem contar a, a, a definição do próprio da retropropagação. Para calcular, por exemplo... O gradiente desse neurônio aqui, eu preciso antes disso calcular o gradiente de todos os neurônios que ele alimenta, ou seja, esse e esse. Para calcular desse, eu preciso do de cima e do da frente, e assim sucessivamente. Ou seja, para calcular os gradientes associados a esses neurônios aqui, eu preciso saber os gradientes de todos os outros neurônios, espacialmente e temporalmente. Algumas variações da, da rede LSTM, GRU ou mesmo da própria RNN. Primeiro, a gente pode considerar as redes de maneira bidirecionais. O que, que seria isso? Ao invés de processar a sequência de dados da esquerda para a direita, eu posso processá-la tanto da esquerda para a direita, quanto da direita para a esquerda. Então, por que, que isso pode ser importante? Às vezes eu estou fazendo classificação, se uma dada palavra, por exemplo, é um nome próprio ou não. Só que eu vou ter essa informação é, vinculada a esse nome lá na frente. Se eu processá-la da esquerda para a direita, eu não vou conseguir classificar de maneira correta. Ao utilizar a rede bidirecional, eu posso saber João, etc, etc, que é uma pessoa, ou o João poderia ser um outro objeto, por exemplo, não sei. É, então a gente pode é, conseguir informações melhores ao realizar esse processamento nas duas direções. Por outro lado, a gente tem uma agregação, a gente está agregando uma maior complexidade ao modelo. Primeiro, a saída depende da ativação dos dois sentidos, então eu preciso propagar o sentido no lado tradicional e propagar da direita para a esquerda para conseguir computar a saída do modelo, que ela depende dos estados dos dois fluxos de, de propagação. Então, como consequência, a gente não consegue gerando a sequência, a gente precisa sempre processar a sequência inteira. Processo a esquerda para a direita, direita para a esquerda, e com base nos estados a gente consegue gerar a saída do modelo. Outras variações, a gente poderia, por exemplo, concatenar redes convolucionais, que são redes que nós não vimos nessa disciplina ainda, ela vai ser abordada na disciplina de aprendizado profundo, e elas são bastante utilizadas para o processamento de imagens. Então, uma rede convolucional ela poderia processar um quadro de um vídeo, e a rede LSTM, concatenada na frente dessa rede convolucional, ela poderia agregar esses sinais extraídos de cada um desses quadros. Por exemplo, depois classificando a sequência de quadros ou esse vídeo como sendo uma qualquer tipo de ação que está sendo executada na, naquele quadro. As redes transformers também, que são basicamente o estado da arte em redes neurais, que são redes que agregam um mecanismo de atenção no, na, na, sua, na sua arquitetura, ela é uma rede bastante complexa também e tem sido bastante utilizada, principalmente no processamento de, de textos, Além de outras variações que nós temos eh, no cenário das redes recorrentes. Bom, o que, que nós vimos nessa aula, então? Nós conhecemos o problema relacionado ao desaparecimento ou explosão do gradiente e nós aprendemos sobre as redes com memória de longo prazo, especificamente a LSTM e a GRU. Na próxima aula, nós vamos fazer alguns experimentos práticos com as redes recorrentes para fazer predição em séries temporais. Agradeço novamente a atenção de todos e até a próxima aula. thank you